Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis, descontos de até 50% em consultas, valores diferenciados em internação hospitalar, exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Bom dia para você que nos acompanha nesta manhã de quarta-feira, manhã gelada, aqui nos estúdios da TV Bom Dia. Bom dia para você que está ligadinho de casa, você que está assistindo do seu trabalho. Este é o programa Bom Dia Região, que bem te informa sobre as matérias da região do Alto Uruguai Gaúcho e também da região Nordeste do Rio Grande do Sul. Eu e o Vicente vamos com você até às 9 da manhã, né, Vicente? Bom dia! Isso aí, bom dia, Ragnara, bom dia a todos que nos acompanham nesta manhã de quarta-feira, dia 18 de maio de 2022. Então, como a Rag falou, hoje o tempo instável e também muito frio aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho, e a gente vai trazendo as principais informações para vocês. A temperatura nesta quarta-feira deve oscilar entre os 6 e os 10 graus, então não vai esquentar muito, a temperatura vai ficar baixa ao longo de todo o dia. A lua é cheia e uma breve previsão para você que está iniciando a sua quarta-feira é que o tempo hoje vai estar instável com garoas ao longo de todo o dia. A precipitação pode chegar aos 10 milímetros. É isso mesmo, e a gente acompanha imagens do céu de Erechim. Você pode ver aí na nossa tela que o céu está nublado, né? Bastante nebulosidade. No Rio Grande do Sul, essa madrugada, algumas cidades registraram neve. São José dos Ausentes, na Serra, muitos locais registraram neve e temperaturas negativas, né? Aqui em Erechim, durante a madrugada, chegou até os 6 graus, não menos que isso, né? Mas já em algumas cidades como Passo Fundo, Caxias do Sul, registraram 4 graus com sensação térmica de -1. Então esfriou mesmo, gente. A gente viu que não choveu, né, Vicente? As previsões era bastante chuva no fim da tarde, de ontem, durante a noite não choveu, o que causa ainda mais a sensação de frio, né, que nós vamos experimentar, então, nos próximos dias. Para você que está nos acompanhando, pode deixar aí na nossa live de que cidade você está nos assistindo, como que está o clima aí na sua cidade, se está muito frio, o que você está fazendo, porque esfria, Vicente, o pessoal começa a ficar ao redor do fogão, com pinhão, com chimarrão, café quentinho, porque não tem muito o que fazer, né? É isso aí, exatamente. Nesse frio a gente procura formas de se esquentar e de procurar aconchego também com a família, com as pessoas que convivem conosco no dia a dia. Então é muito importante que as pessoas busquem também ter esses momentos que são muito especiais nessa época, que também tem suas belezas, né, Rag? E quem precisa trabalhar, coloca a touca, a luva, o casaco mais quentinho e bora lá, né? Isso aí. Muito bem, tem gente participando com a gente, o Laurindo da Rosa, deixando seu recado por aqui. Bom dia, Laurindo, obrigada pela sua participação. A Maria Adelaide Ferrens, desejando um bom dia a todos. Muito obrigada, querida. Também a Sueli Kaipers, participando de Marcelino Ramos, valeu, Sueli. Como é que tá a temperatura aí, Marcelino? A Iris participando com a gente, Iris Denega, bom dia de Mariano Moro, que legal, abração pra família Denega de Mariano Moro, como é que tá aí? Também tá participando com a gente o Antônio, bom dia, Antônio de Erechim, tudo de bom pra vocês, muito obrigada, tá bom, Antônio? Uma boa quarta-feira pra você e pra toda a sua família. E nós começamos aqui com as notícias da região do Alto Uruguai Gaúcho. Enquanto isso, você vai participando, vai deixando seu nome aí nos comentários, vai falando se tá muito frio, o que você tá fazendo, e sem esquecer também de dar um curtir aí na nossa live. Começamos com Aratiba. Inscrições para concorrer a crédito rural encerram hoje. O Conselho Municipal de Agricultura de Aratiba está com as inscrições abertas para a seleção de beneficiários que terão acesso a recursos via Fundo Estadual de Apoio aos Pequenos Estabelecimentos Rurais, o FEAPER, inserido no Programa Avançar na Agricultura e Desenvolvimento Rural do Governo do Estado. O prazo para inscrição encerra nesta quarta-feira, impreterivelmente no Escritório Municipal da Emater, em Aratiba,
Os interessados em se candidatar necessitam previamente verificar junto ao Emater o seu enquadramento nos requisitos constantes no Manual FEAPER 2022 e se possuem a documentação mínima exigida para fazer a inscrição. Caberá ao Conselho Municipal da Agricultura aprovar aqueles que se enquadram nos requisitos e também selecionar os benefícios, limitados ao valor disponibilizado ao município. Tá aí informação, né, para você do município de Aratiba. Isso aí, damos sequência agora com o programa Bom Dia Região, trazendo informações de Centenário, onde o asfaltamento da ERS 477 foi pauta de uma reunião do prefeito Neninho junto ao DAE. Olha só, na última sexta-feira, dia 13, o prefeito de Centenário, Neninho, em conjunto com o chefe de obras do município, o Cláudio Honor, esteve em reunião com o diretor do Departamento Autônomo de Estradas e Rodagens, o DAE, Luciano Faustino da Silva, e com o chefe de gabinete da autarquia estadual, Pablo Teixeira. Durante o encontro, os presentes trataram dos últimos detalhes para encaminhamento da licitação das obras de asfaltamento da ERS 477, que liga o Alto Uruguai Gaúcho à região nordeste do estado. O diretor do DAE mencionou que nos próximos dias a obra irá para a licitação. Ele também ressaltou que essa ligação da rodovia é uma das ligações mais importantes do estado a ser construída, em razão da economia regional e da união de duas regiões. Já o líder do executivo de Centenário, o prefeito Neninho, salientou que a afirmação de Faustino sobre a importância da obra é resultado de todo o estudo e mobilização das duas regiões, o que fez com que ficasse visível a extrema necessidade da ligação asfáltica entre as regiões da Mal e da Munor, para trazer benefícios econômicos e também sociais. Tá? Então, importante obra que será desenvolvida no município de Centenário. Muito bem, tem muita gente linda participando com a gente nesta manhã fria de quarta-feira, deixando seu recadinho aí nos comentários. Um bom dia para Francisca Haus, que já deixou o seu recado. Também a Catarina Popoaski, bom dia, Catarina. O Nilvo Dal Bosco participando, Severiano de Almeida, 10 graus. Que bacana a participação do Nilvo, hein? Obrigada pela sua participação e por acrescentar as informações aqui na nossa programação. Abração para toda a galera de Severiano de Almeida. A Marinês Rigotti participando, bom dia, São Paulo. Saudades do frio de Erechim. Parabéns, ótimo jornalismo. Muito obrigada aí, Marinês. Um beijão para você. Com certeza lá não tá tão frio assim, né? Lá o pessoal, quando dá, Vicente, uns 15, 20 graus, já começa a tirar os casacos do guarda-roupa porque acha que tá frio, né? Na verdade, não é tanto assim, né, Marinês? A Inês Tortelli participando com a gente também em Ponte Preta. Que legal! Abração para todo o povo de Ponte Preta que sempre nos acompanha também. Um super beijo pra Inês. Vai participando, vai deixando seu recadinho, dizendo quantos graus tá aí na sua cidade, se tá muito frio, se a sensação térmica tá muito fria e também o que você tá fazendo aí nesta manhã de quarta-feira enquanto nos acompanha. Agora a gente mostra para você uma reportagem bem especial sobre o remate do bovino de corte que aconteceu em Barra do Rio Azul e movimentou mais de R$1 milhão no último domingo. Confira! Mais de 500 animais de raças europeias e cruzamento industrial, foi realizado no último domingo o terceiro remate de bovino de corte em Barra do Rio Azul. Hoje é um momento de alegria, né, Ragnara, voltar após 2 anos para o nosso terceiro remate de gado de corte aqui em Barra do Rio Azul. O primeiro aconteceu na nossa Expo Barra lá em 2018. E a partir daquele momento, Ragnara, que a gente fez o primeiro remate, a gente notou como ele motiva que os produtores melhorem a genética do gado, melhorem os seus plantéis. E hoje, aqui no ano de 2022, nesse dia 15, estamos vendo uma grande qualidade que o gado de corte de Barra do Rio Azul tem, dando uma grande oportunidade para que os compradores da região venham buscar genética, qualidade, animais que vão render muito lá na pastagem, né? Durante a manhã, os animais já estavam expostos, onde o público presente pôde iniciar a visitação. Ao meio-dia, foi servido o almoço aos presentes e à 1 da tarde, iniciaram as atividades. A empresa 3A Leilões, que hoje é referência em toda a região, foi a responsável por comandar o evento. Falar do remate da Barra é falar de qualidade de gado, de uma pecuária com uma genética diferenciada da região Alto Uruguai. Nós temos aqui 523 animais que serão comercializados, serão 65 lotes. E nós temos o privilégio de ser, de fato, o primeiro e único leiloeiro da região Alto Uruguai credenciado junto à Farsul.
Nós temos uma empresa que é a 3A Leilões e a gente está girando os municípios aí, desenvolvendo essa atividade e fazendo os eventos. Fizemos em Aratiba, em Viadutos e agora aqui no município de Barra do Rio Azul. A organização destaca a plena satisfação em realizar mais uma edição do Remate, que nesta edição foi um sucesso, contando com 65 lotes, onde destes, 63 foram vendidos, totalizando R$ 1.309.480 reais em investimentos. Cada edição a gente tenta ir melhorando o que não deu certo ou de repente aprimorando, né? Que hoje o mercado ele busca qualidade. Então, o nosso foco foi trazer animais de genética superior, a padronização de lotes, esperando atender a demanda que o mercado hoje está buscando. Tá aí para você, né, o evento que aconteceu em Barra do Rio Azul. Parabéns ao Poder Público Municipal por mais esta realização. E olha só, Marinês, se você está nos assistindo ainda, eu desmereci o frio de São Paulo, né, mas conversando aqui com meu colega Vicente, na verdade não é bem assim não, né, Vicente? Fala pra gente a informação que você tem aí. Não fazia um frio assim desde quanto tempo em São Paulo? Desde 1990 não fazia um frio tão intenso no mês de maio lá na região de São Paulo. Teve Olha cidades só. Que chegaram a registrar a temperatura até de menos 4 graus de sensação térmica, perdão. Olha então só. Realmente bastante frio lá em São Paulo. E a gente aqui achando que só o nosso frio que conta, né? Dá pra até recordar o Rio Grande do Sul, né, Marinês? Um beijão pra você. Olha só quem tá participando por aqui também é a Gislaine. Bom dia, Passo Fundo, muita chuva e frio. Pois é, né? A gente acompanha Passo Fundo aqui também, Gislaine. Obrigada pela sua informação. Cidade vizinha aqui de Erechim. Pode botar imagens, Thalisson, do céu de Erechim. Para você que está chegando agora, esse é o programa Bom Dia Região, que mostra as principais informações para você da região do Alto Uruguai e também da região Nordeste. Este é o céu de Erechim nesta manhã de quarta-feira, manhã gelada, madrugada gelada. E a gente bem te informa sobre o clima e também todas as notícias aqui dos arredores. Falando agora de Barão de Cotegipe, que promove ações em defesa das crianças e dos adolescentes. Enquanto isso, vai participando e vai deixando seu recado, que na sequência a gente já vai te mandar um abraço. Na última sexta-feira, 13, a Prefeitura de Barão de Cotegipe, em parceria com o Centro de Referência em Assistência Social, o CRAS, e o Conselho Tutelar do município, realizaram uma ação preventiva em alusão ao dia 18 de maio, considerado o Dia Nacional do Combate ao Abuso e à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Na oportunidade, esteve presente a caravana da família Gentil, do Teatro Luz e Cena de Novo Hamburgo, que passou em diversos pontos da cidade, combinando arte, alegria e muita informação à comunidade cotegipense. O objetivo desta campanha foi mobilizar, sensibilizar, informar e convocar toda a sociedade a participar da luta em defesa dos direitos da criança e adolescente. Os idealizadores enfatizam que é necessário garantir a toda criança e adolescente o direito ao seu desenvolvimento de forma segura e protegida, livre de abusos e exploração sexual. Atual presidente do Colegiado Tutelar de Barão de Cotegipe, a conselheira Carlisa Welker, ressalta a importância da denúncia. Tá aí para você mais essa informação, né? Você que está nos acompanhando nesta manhã de quarta-feira. O Luiz Lino Maria já deixou o seu recado por aqui. Mato Grosso do Sul tá gelado. Olha só, Luiz. Obrigada pela sua informação, tá bom? Vai participando, vai dando o seu joinha aí na nossa live, falando de que cidade você está nos acompanhando nesta manhã e como que tá a temperatura aí nesta localidade. E seguimos o nosso programa Bom Dia Região agora com informações lá de Erebango, onde sorteio de prêmios estimula o comércio local. Olha só, por mais um ano a Prefeitura de Erebango, por meio da Secretaria Municipal de Finanças, em parceria com as Secretarias de Administração e de Educação, promove a campanha Comprar em Erebango é Legal. O objetivo é incentivar os setores do comércio, indústria e serviços, impulsionando a economia local. A troca é feita exclusivamente no Centro Administrativo Municipal e o primeiro sorteio será promovido em junho. A iniciativa prossegue até o dia 16 de dezembro e para participar é muito simples. O consumidor que tiver cupons, certificados, comprovantes ou notas fiscais de mercadorias ou serviços adquiridos em estabelecimentos do município, datados entre os dias 1º de janeiro de 2022 e 16 de dezembro deste ano,
pode fazer a troca por cupons. A cada R$50 em compras e vendas de comércios, serviços e indústrias, é possível obter um cupom limitado, no caso de única nota de valor alto, a 5 cupons por nota. Os cupons não sorteados retornarão às urnas, gerando novas oportunidades, então sendo excluídos apenas aqueles premiados. E para as mais informações, então, os interessados podem entrar em contato com a Prefeitura de Erebango. Olha aí, uma ótima iniciativa lá de Erebango para promover e incentivar o comércio, as compras na sua cidade. Com certeza. Quero mandar um bom dia para a Jurema Litvin, que está nos acompanhando. Bom dia, Jurema. Obrigada pela sua participação. Uma ótima quarta-feira. E mostrar para você agora um senhor de 78 anos, que há mais de duas décadas tem uma planilha e anota todos os volumes de chuva lá no município de Entre Rios do Sul. Acompanhe. Apaixonado pelo trabalho que desenvolve, Rosalino Seco, de 78 anos de idade, residente do município de Entre Rios do Sul, monitora o volume de chuvas há mais de duas décadas. Eu comecei no ano 2000. Daí tinha um tal de Ivo Fávero, que trabalha no Seguinor, me trouxe os medidor e trouxe as planilhas. E daí ele me explicou como é que eu fazia, né? Que essa aqui é as planilhas. E daí eu fui anotando. O dia que chovia, eu anotava o dia, a quantia, chegava no fim do mês, somava quanto que deu, dividia por exemplo, uma comparação para 28, que é fevereiro, ou 30, ou 31, conforme o mês, né? Porque só mês de fevereiro que tem menos de 30, né? As planilhas que ele utiliza são organizadas por dia, mês e ano. Depois de todos os dados registrados, é possível saber a quantidade que choveu e a média geral do mês. Por exemplo, se chovesse hoje, bom que chovesse. Amanhã, quando eu levanto, tenho um costume de levantar sempre cedo igual, né? Eu faço um chimarrão. Daí, se está chovendo, parou a chuva, eu vou lá, pincho fora e marco e boto de volta. Daí, no outro dia de manhã cedo, mesma coisa, sempre faço isso. Se chove, se não chove, não precisa nem ir ver. Conforme o aposentado, na região há poucas pessoas que desenvolvem o trabalho manual. E gosto e olha, e vou dizer uma, pelo que eu vejo, ninguém faz mesmo, ninguém faz. E quanta gente que precisou disso aí, para os colégios, para umas tantas coisas, né? Os profissionais da região que dependem do clima para realizar suas atividades, como os produtores, colégios e técnicos da agricultura familiar, entram seguidamente em contato com Rosalino para consultar seus dados. A paixão e o amor pelo que faz, de acordo com ele, ainda vai longe. E é uma coisa que até tem fundamento, e parece que aviciou até para a gente fazer, né? Não ficaria mais sem fazer isso. Ah, não. Se eu durar, já estou velho, mas se eu durar mais, que Deus ajude, né? Que eu já estou com 78. Que bacana, né? Cada um com suas paixões, isso que deixa o ser humano tão especial. Quero mandar um bom dia para a Ilva Zago participando com a gente em Três Arroios. Ela diz que lá tá 7 graus, que legal, hein, Ilva? Ficar pertinho do fogão a lenha, quem tem, né? E quem não tem, busca também se esquentar de outras formas. A Eva da Silva participando com a gente em Barão de Cotegipe. Como é que tá o clima aí em Barão, Eva? Boa quarta-feira pra você. Também o Osmar Rezendes deixando o seu bom dia por aqui. Bom dia, galera, uma boa quarta-feira pra vocês. A gente fala agora de Erval Grande. Obras na UBS terão início na próxima segunda-feira. Para melhorar a qualidade do atendimento, trazer mais conforto aos pacientes e aumentar a eficiência nos serviços prestados à comunidade local, a administração de Erval Grande dará início à obra de reforma e ampliação da UBS do município, como forma de reestruturar e reorganizar o fluxo de pacientes e também a estrutura física do prédio. Segundo a prefeitura, os trabalhos terão início na próxima segunda-feira. De acordo com os responsáveis, o projeto foi devidamente analisado, aprovado e seguirá de forma rigorosa todas as regras e normas de vigilância. A administração municipal ainda salienta que o mesmo está de acordo com todas as portarias e normativas de nível estadual e federal. Tá aí a informação para você do município de Erval Grande.
E agora eu tenho uma dica valiosa para te dar sobre o Cartão Saúde Santa Mônica. O Centro Hospitalar Santa Mônica, pensando no seu bem-estar, oferece o Cartão Saúde. Com ele, você e os seus familiares poderão ter acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo isso com preços muito acessíveis. Com o pagamento anual, não possui carência, limitações de idade ou coberturas específicas. Afinal, não é um plano de saúde, mas um cartão de descontos. Os planos, os descontos oferecidos, bem dizendo, aos seus conveniados variam de 5% a 50% e te dão acesso a benefícios como consultas médicas, exames por imagem, exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, internações, laboratório do sono, medicina hiperbárica, medicina nuclear, nutricionista, pacotes cirúrgicos, vacinação, entre outros benefícios. Para acessar maiores informações, você pode entrar em contato então santamonicahospital.com.br/cartão ou se dirigir ao Centro Hospitalar Santa Mônica, que lá com certeza tem uma equipe especial e preparada para te trazer todas as informações. Cartão Saúde Santa Mônica, um novo jeito de cuidar de você. E agora damos sequência ao nosso programa aqui com informações de Severiano de Almeida, onde grupos do CRAS realizaram ação em comemoração ainda ao aniversário do município. Olha só, os grupos de serviço de atendimento integral à família, o PAIF, da sede Mirim e São Cristóvão, que integra o Centro de Referência e Assistência Social, o CRAS, de Severiano de Almeida, realizaram então na última semana uma reunião para discutir os 58 anos de emancipação político-administrativa do município. Tendo como pauta os avanços e retrocessos ao longo dos anos, a participação da população no desenvolvimento de Severiano também entrou em debate. Além deste espaço para reflexões, foi desenvolvida uma oficina para confecção de mandalas com a temática Árvore da Vida, a qual possui diversos significados, podendo representar a família, a união e o equilíbrio. O intuito do projeto, de acordo com a administração, é despertar a expressão de sentimentos e sensibilidade por meio do artesanato. A Secretaria de Assistência Social do município informa que as famílias que não puderam participar podem acompanhar o calendário de atividades, onde serão informadas então as novas programações. Está aí uma bela iniciativa do município de Severiano de Almeida. Com certeza, e seguindo o especial Mês das Mães que a TV Bom Dia preparou para você, hoje nós te mostramos a história da dona Dorilde e também da Adriana. É de se emocionar, confira. Esperava naquela hora que nasceu, né? Dizia assim, mas choveu que nossa, né? E dali ele dizia, vou chamar a vizinha. E eu dizia assim, não espera amanhã de manhã, mas não deu para esperar. Só eu e a vizinha, nem tinha parteira nem nada. Era difícil. Eu amarrava ela num pé de milho para não escarpir no meio do milho. Botávamos de tudo assim embaixo, não é? Bebezinha aí. É, e ela, quando enjoava de ficar no cesto, eu amarrava no pé de milho. E como nós ia na frente carpindo, levava ela para frente. Tinha que se virar. Tinha que se virar, porque nós casamos não tinha nada. Só o sogro ajudou a comprar terra e o resto não tinha nem uma faca. Era sempre na igreja. Depois, aquele com 5 meses, o pai faleceu. Era 6 anos que não tinha mais. Depois daquele, então, quando meu marido faleceu, ele tinha 5 meses. E estava doente aquele dia. Meu Deus do céu, pensava que ia morrer. Mas foi remando, foi. Dali os meus pais, que eles iam se morar lá. E eu não. Depois uns vizinhos disseram assim, vizinha, não vai, porque era meia colônia nossa e meia de um cunhado, né? Se tu ir, tu perde tudo. E eu fiquei ali, me fazia tudo, eu lavrava, eu plantava, tirava leite já de noite, porque não tinha, ia cortar pasto de noite. Criava os filhos sozinha? Sozinha. Ah, nos dias de hoje, ser mãe não é fácil, né? Filhos pequenos, problemas pequenos, filhos grandes, problemas grandes, mas graças a Deus, eu tenho uns filhos muito queridos, né? Temos os 3 filhos, né? Eles são muito trabalhadores, educados, né? A gente dá modo de dizer, né, que problemas, né? Mas são filhos que ajudam, que trabalham junto, que caminham junto comigo, né? Só tenho a agradecer.
Eu fui mãe com 21 anos. É uma alegria muito grande, né? Porque hoje já estão criados, já ajudam, né? Todos, né? Então, é muito bom. Eu acho que mudou muito, porque antigamente era os pais tinham mais rigidez com os filhos, né? Hoje, não é que a gente não tenha rigidez, porque a gente ainda tem, né? E a gente não pode se queixar dos filhos que a gente tem, né? Mas antigamente era diferente. Mas eu não me arrependo da rigidez que a mãe tinha com nós, né? Porque era a mãe ali, era que comandava, a mãe, era pai, né? Mas era ela que comandava com toda a família, né? E eu só tenho a agradecer por ela, né? E os meus filhos também, eu vivo por eles. Tá aí, né? Uma emocionante história. E agora a gente traz pra você um vídeo de um caminhão que tombou com ventos de 157 km por hora na Serra do Rio do Rastro. Olha só, um caminhão tombou com força do vento na Serra do Rio do Rastro na noite desta terça-feira. Ventos de 157 km por hora foram registrados na estação meteorológica da Polícia Militar Rodoviária. O veículo estava parado ao lado do posto 21 da PMRV. Devido às condições climáticas, a SC-390, Serra do Rio do Rastro, foi interditada ainda na noite desta terça-feira, mas foi liberada nesta manhã. O trânsito está liberado para veículos em geral, tanto para descida quanto para subida. Caminhões baús e caminhões Cider não estão liberados para trânsito na SC-390. Olha só, impressionante, né, gente? A força do vento, a força que a natureza tem, né, nesses fenômenos climáticos, ventos de 157 km por hora. Olha só, Vicente, complicada a situação, né? Isso aí, realmente a gente tem que tomar muito cuidado, que nesses momentos o frio também traz os seus perigos, né? As condições climáticas adversas trazem muitos perigos e a gente tem que ficar atento para não sofrer acidentes como esse. E agora a gente traz então brevemente a previsão do tempo para esta quarta-feira aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. Oi, gente, vamos saber como fica a previsão do tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho nesta quarta-feira. Olha só, conforme os meteorologistas, há possibilidade de nevar aqui no norte do Rio Grande do Sul e também na Serra Gaúcha. Isso acontece por causa da combinação do ar frio que está na região sul do país com a atuação do ciclone extratropical que está atuando no oceano e acaba jogando umidade aqui no nosso estado. O que que acontece? Esses dois fatores climáticos, o ar frio de origem polar e a umidade que vem do oceano por causa desse ciclone extratropical, pode ter aí a possibilidade de gerar a neve. Então, nesta quarta-feira, a possibilidade de nevar aqui na região. As mínimas vão ficar bem baixas, em torno dos seus 4 a 5 graus, e naquelas cidades em que não nevar, pode acontecer aquela chuva congelada e também garoa. Realmente é um clima bem típico de inverno, então é importante tirar os casacos do guarda-roupa, porque a estação já está se aproximando. Os ventos também estarão bem intensos. Conforme os estudos aqui na nossa região, eles podem passar dos 80 km por hora. Ainda não representam transtornos. Para representar transtornos, eles têm que passar dos 100 km por hora. Mas aí é importante ficar atento aos dados da Defesa Civil. Vamos dar uma conferida em algumas cidades aqui da nossa região. Olha só, em Erechim a mínima será de 4 graus e a máxima chega a 9. A umidade do ar ficará bem elevada por causa dessa umidade, em torno de 72%, e tem uma previsão de chuva de 15 milímetros. No município de Aratiba a mínima será de 7 graus e a máxima chega a 13. A umidade relativa do ar ficará em torno de 72% e pode chover cerca de 10 milímetros. E no município de Barra do Rio Azul a mínima será de 7 graus e a máxima chega a 12. A
umidade relativa do ar ficará em torno de 72% e tem previsão de chuva de 10 milímetros. Nós lembramos para você que outras atualizações em relação à previsão do tempo, a esse ciclone extratropical, também possibilidade de neve e geada aqui na região, você acompanha durante a nossa programação. Até lá! As informações da previsão do tempo para a nossa região. E o programa Bom Dia Região desta quarta-feira vai ficando por aqui. A gente agradece a participação de todos, a companhia de vocês, quem deixou o seu curtir, deixou o seu comentário na nossa live. E lembrando que a partir de amanhã, às 8h30, amanhã, de segunda a sexta, né? Às 8h30 da manhã, a gente está presente aqui nas telas da TV Bom Dia, trazendo muita informação para você sobre o Alto Uruguai Gaúcho e também a região Nordeste, né, Ragnar? É isso mesmo. Muito obrigada a todos que participaram, que curtiram, que nos informaram da previsão do tempo na sua cidade, né? Obrigada por essa interação que com certeza deixa a nossa programação ainda melhor. Continue acompanhando as plataformas de comunicação do Grupo Bom Dia e a gente se encontra amanhã de manhã a partir das 8h30 da manhã. Um super beijo no coração e até lá! Até lá! Tchau, tchau!